Em Juiz de Fora, pai e filho foram presos ontem à tarde, suspeitos de tráfico de drogas e também posse ilegal de armas. Denúncias levaram os policiais até a casa deles no bairro Retiro. O filho, de 31 anos, ainda tentou fugir. Durante as buscas, os militares encontraram uma pistola calibre 380 com a numeração raspada, um carregador, duas facas, duas balanças e uma porção de maconha. Na varanda, dentro de uma mochila, mais munição. 5 papelotes de cocaína foram encontrados no carro do suspeito. O pai dele, de 63 anos, entregou um revólver calibre 38 com o registro vencido. Os dois foram presos em flagrante. Acha maconha, acha cocaína, acha faca, acha pistola, acha 38, acha balança, prisão, acha dinheiro. Aqui, é material para embalar. O caboclo, quando que tá no mundo do crime, é tudo de errado, ele tem, né? Não achou uma coisa, não, achou um punhado. Aí vai pro presídio mesmo.